chuva deixar. Se a chuva deixar, tá tempo chuvoso pra cá. Tô marcando bastante chuva pra hoje. 90%. Estamos indo lá em cima no sítio, buscar uns cavaletes, escada que ficou lá ontem. Um restinho de madeira lá pra... Melhor uma madeireira, né? Quando é pouquinho assim, não vai... Daí já tem as nossas coisas lá também, daí já. Cavalete, escada, banco. Daí não precisa fazer na outra, só pegar e levar de uma pra outra. Estamos lá pra ajeitar. Daqui a pouco o cliente da próxima obra já vai estar lá esperando nós também. Lá e definir onde vai ficar as casas. É, lá vão ser 4 casas no mesmo terreno, gente. Aí vocês acompanhem aí, continuem acompanhando pra ver. Até depois. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, let's go for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. Boa tarde, gente. Finalzinho de tarde, 5:30. Nós temos na obra ainda. Primeiro tá dia ainda. Tá dia, tá dando a garoa já? É só por causa da garoa, senão dá pra trabalhar mais umas 3 horas. A garoa. Aqui vai ser o lugar da próxima obra. Vou ter um videozinho ali antes, né? Vou mostrar pra vocês. Mas de longe, a garoinha é bem fininha. Já montei os painel lá, ó. Tô montando painel, o Rony tá ali fazendo, montando a caixaria. A gente veio só à tarde, de manhã a gente só veio aqui dar uma olhada, né, Rony, no terreno e trazer os bancos, as coisas que tava lá na outra obra e o material veio perto do meio-dia, daí a gente veio só à tarde. Mas já iniciamos mais uma. Daí nesse terreno aqui vai ser 4, no mesmo cliente, um terreno bem grande, ó. Ele começou lá pelo fundo, tem aquela lá, vai ter outra aqui. Aí do lado de cá do terreno vai ter outra aqui e outra lá, mais no fundo. Depois eu mostro ali mais da frente, pra vocês entenderem o terreno, é bem grande, é um terreno de esquina. Ali passa a rua, ó, o terreno vai até lá na esquina. Mais 4, né, Rony? É, mais 4. Mais 4, ó. A gente... Quem é que te assustou? A gente fala iniciando mais uma, porque a gente vai fazer uma por vez, né? Mas são 4 já. A gente já tá com o contrato de 4. Nossa, minha mão tá cheia de... Que nada, tem que ser rápido. Os 4 meses. Agora. Uma por mês. Tudo correr bem, essa aqui eu vou pegar para deixar pronta. É, essa aqui nós vamos fazer pronta, gente. Aí vocês continuam acompanhando que vai ser finalizada ela, né? O Rony vai... Botar piso, acabar o banheiro. Vai botar piso e acabar o banheiro, fazer o acabamento todinho, de menos a pintura e a elétrica. Daí o resto é tudo com nós. É um modelinho que a gente já fez em outros vídeos, mas quem tá chegando agora e quer acompanhar do início, né, Rony? A gente gosta de acompanhar desde o início, né? Essa aqui vai ter gente que vai aprender a fazer. Vai, né? Teve um ali que queria tava aprendendo. É, tem bastante que comenta lá que tá seguindo nós pra seguir o passo a passo. Mas a gente não, assim, a gente explica, mas explica assim olhando, né? Quem já tem uma base já entende, né? Já sabe como iniciar, pelo menos. Essa aqui vai ser de contrapiso também, ó. A gente já pegou bem poucas de assoalho. A gente quase nem tá pegando, né, Rony, de assoalho mais. É, bem pouco. A maioria já prefere de contrapiso. E o Rony já tá iniciando ali a caixaria.
Tem gente que vai perguntar por que ele não tá usando a pregadeira, gente. É porque a gente tá sem prego. É, Rony? Agora nós estamos sem prego por enquanto. Estamos sem prego, porque chegou a pregadeira, mas não foi feita a encomenda dos pregos. Mas assim que chegar a gente já vai começar a usar. Veio só um pouco pra teste ali, pra nós... Só pra deixar nós na vontade. Só pra iniciar mesmo, isso aqui era bom, mas só que... É, Rony? Só pra deixar nós na vontade, né? Aham. Já sentou também, gente, aí ó. Eu começo a fazer vídeo, ele senta. Sei já por hoje. Você não falou que dava pra trabalhar mais 3 horas? Não, mas tem que dar um descanso pra depois pegar de novo. Tá bem fechado pra chuva, ó. Bem carregado pra chuva. Vai ter bastante chuva esse fim de semana, parece. Vai, né? Estão dizendo que vai chover, não sei. Hoje era pra chover bastante, não choveu. Nós temos compromisso amanhã à noite, tomara que não chova. Ah, amanhã de noite é no coberto. Não tem importância. Mas olha, gente. Mais uma, a gente fica tão feliz em poder assim, né, Rony? Tá sempre trabalhando, iniciando o serviço, o pessoal feliz por nós e comenta. Hoje de manhã já botei um videozinho dizendo que a gente ia iniciar e o pessoal desejando felicidades. E... Vamos tomar que não, ainda que bem que não deu certo. Quando é fresquinho assim é bem de boa. É, tá uma garoinha, mas a garoinha é bem fininha. Beleza, só pra molhar a serra, não, só pra ter que tapar. Ah, já vou ter que guardar. É finalzinho do dia já. Mas continue acompanhando, né? Vocês que gostam de acompanhar a gente. É que tá bem corrido pra gente filmar mesmo, né, Rony? Aqui é um lugar bem bonito também, ó. É um loteamento, ó. Ó, isso aqui é tudo lote. Quem sabe a gente faz mais umas nesse loteamento aqui, ó. Na nossa região é cheio de loteamento. Ali já tem outro que iniciaram, ó. Lá, ó. É da mesma madeireira que a gente trabalha. Esse aqui é outro carpinteiro que tá fazendo. Nos nossos vídeos vai aparecer, né, Rony? Cada vez vai. Que a gente filmar aqui, vai aparecer aquela casinha lá já. Vai tá em andamento também. Tá em andamento, mas a dele tá mais adiantada, que nós iniciamos hoje, ele já deve ter iniciado faz uma semana. O dele é maior. Bem maior, né? Bem maior, não, mas é um pouco maior. Pela cara aqui é um 7x9, mais ou menos. Mais ou menos, eu não sei também. Pela cara dela é um 7x9. A nossa é 6x7 dela. 6x7. Mas são 4 casas de 6x7. Aquela que tem o detalhezinho no telhado, telhado mais baixo. Na verdade a gente já fez 13 pro genro dele, né, Rony? Aham. Pro genro do rapaz agora é pro aqui. Sogro. Agora é pro sogro dele. Os 4. Continue acompanhando. Gratidão a todos que estão gostando dos nossos vídeos aí, comentando, a gente lê os comentários, o que der pra gente responder, a gente responde, né, Rony? Porque é bem corrido, gente, vocês sabem, né, a gente tem os meninos. Acaba esquecendo ali. É que não dá tempo mesmo, Rony, só chega aqui, ó, a gente sai aqui da obra aqui sempre, a gente tava saindo ultimamente 7 horas quase das obras. Daí chega em casa, tem que ajeitar eles, fazer janta, fazer marmita, dar uma organizada na casa... A gente, tem gente que pensa que a gente fica só com o celular na mão, mas não fica não, gente. É só um tempinho. É corrido, a gente faz os vídeos, posta ali e às vezes não dá tempo. Porque é bem corrido, né? É nós, só nós dois, nas obras, em casa também, daí a gente tem que se ajudar. Mas quem trabalha com construção aí, o casal que trabalha, assim, com os dois, não é só com construção, que trabalha fora, né, Rony? Sabe o quanto é corrido, né? Chegar em casa e atender, quem tem filho pequeno. E ainda mais nós, que temos um menino autista que requer muita atenção, ele. Semana passada agora estava bem complicado, né, Rony? Que ele estava bem, bem desregulado, né? Bastante... Ele tava com bastante crises, né? Agora já foi... ajeitado a medicação dele ali, levei no médico na terça-feira, né? Uhum. Terça-feira levei no médico, já comecei a dar medicação, já sentimos uma melhora boa. Mas ele tá só evoluindo, né? Quem tá perguntando aí por ele tá só evoluindo. Eu evito um pouco de mostrar nos vídeos e postar, porque senão o pessoal fica criticando, né? Falando que a gente tá usando a imagem do menino. Mas a gente não precisa disso, né, Rony? Usar a imagem dele para se promover alguma coisa. A gente não precisa. A gente faz os vídeos porque a gente gosta, né? De compartilhar nosso dia a dia, nossos conteúdos é assim, ó, é obra, é rotina, é casa, é filho, é a nossa correria. Nossos memes engraçados, pra deixar vocês mais felizes aí, rindo de nós. Que a gente ria de nós mesmo, gente. Mas nem tudo que a gente posta quer dizer que a gente tá vivenciando aquilo ali, né, Rony? A gente tá vivendo isso, né? É só pra... Alguns é parecido, mas outros não, gente. Alguns é bem igualzinho. É, daí a gente se identifica e a gente posta ali só pra rir.
Oh, linda. É quase todos, mas alguns... Principalmente esses vídeos que eu posto que ele tá com preguiça deitado. Esse aí, às vezes, não é muito. Te viu? Ele ia contrariar. Esse aí não é muito, verdade, mas tem muito aí que é. Mas é isso então, vocês que estão acompanhando. Amanhã eu quero ver se eu consigo filmar um pouco mais. Amanhã eu vou ter que sair 3 horas da tarde também, porque a gente tem um compromisso amanhã à noite, daí eu vou ter que sair pra ajeitar as coisas. Mas o Rony acho que vai tocar um pouco mais, né, Rony? Ah, eu vou ficar até umas 7 aí. Não sei. Capaz. Vai, que hora? Mais cedo, né? Pode ser às 7. Pode chegar depois, já tá bom. Ah, tá. Vai direto daqui? A parte mais interessante é depois. Não, é bobo, né? Eu sou mulher, vou sair às 3 horas pra me organizar. Ele quer sair daqui direto. Não, não é? É só tomar um banho. Deu? Homem é simples, né? Homem é coisa simples. Eu já tô pronto. Mas depois amanhã a gente posta umas fotos bonitas, nossa. As fotos mais elegantes. Amanhã nós vamos tomar banho, né? Tomar banho daí já ajeita um pouco. Ah, tá. Mas a gente fica bem feliz, né, que vocês estão acompanhando, continue acompanhando. Hoje não deu para mostrar muita coisa, mas já vou postar esse vídeo. Porque já tem gente esperando, gente, tem gente acompanhando todo dia, né? A gente não mostra muita coisa, mas tem gente já esperando o vídeo, pergunta e pede pra gente postar o que a gente tá fazendo. Então é isso, a gente iniciou outra, já iniciamos a caixaria, já fizemos o... Já tiramos o esquadro, ajeitamos ali, já montei uns painel. A gente veio só na parte da tarde também. Aí tivemos resolvendo umas coisas também no celular, né, Rony? Tivemos resolvendo uns assuntos. Ah, tá, é. Daí paramos também um pouco, ficamos quase uma hora ali decidindo os negócios que tinha que resolver, gente. Tempo ali parar também. É, e é bem corrido. Vamos ver se sábado nós joguemos concreto pra dentro já. Amanhã, será que termina amanhã? Consegue terminar amanhã? Não sei. Eu acho. Acho. Se não terminar, paciência. Mas vamos ver, pode ser sábado à tarde também, né? O concreto, se não terminar tudo. Sábado de tarde eu tenho outra coisa pra fazer. Tem outro compromisso? Poxa, é um homem compromissado. É, daí é tudo serviço. Ah, tá, já sei lá, né? Então tá, gente. Vamos ficando por aqui, né? Deixe seu joinha, se inscreva. Se você não for inscrito, quiser fazer parte da nossa família RS, se inscreva, isso é muito importante pra gente. Nosso canal crescer, né, e divulgar para mais pessoas. Deixa o joinha, comenta bastante aí, que a gente gosta muito quando vocês comentam nos vídeos, isso dá motivação pra gente continuar. Se quiser perguntar alguma coisinha, vai tirar dúvida também. É. Se eu souber falar, a gente vai responder. Se a gente puder responder as dúvidas de vocês, gratidão a todos. A gente sente o carinho de vocês, né? Se transmite um carinho muito bom pra gente. E é isso, até o próximo vídeo.